Bom dia. Página 360 do livro de vocês, aonde fala dos elementos da natureza e suas paisagens. Então bora lá, gente, olha só. Nas aulas passadas, esse bimestre, a gente está falando da natureza e seus elementos, né? E o que a sociedade tem a ver com isso, né? Então todos esses conceitos a gente está vendo. De elementos da paisagens, que faz parte da natureza. O que a sociedade tem a ver com isso tudo, né? Então, espaço geográfico também, né? Que nós temos que falar, nós precisamos falar sobre isso, tá? Então, ele coloca aí os elementos da natureza e as paisagens. As paisagens, a gente sabe que é tudo que nós conseguimos ver, enxergar, ou sentir, ou ouvir, ok? Então, as paisagens estão em constante transformação. E um dos principais fatores para essas modificações, para essas transformações são o quê? A ação dos elementos da natureza. Os elementos da natureza, eles podem tanto ser a favor como contra também, tá? E aí a gente vai ter os agentes internos e os agentes externos. Ou seja, interno acontece dentro, externo acontece fora, tá? Os seres humanos aí também transformam as paisagens de diversas maneiras. Exemplo, construindo cidades, abertura de estradas, desmatamento para atividade agropecuária, o que prejudica o quê? Tanto a vegetação local quanto o solo também, tá? Quanto o solo. Por quê? Porque eles usam os produtos que são para dar prioridade para aquela plantação, né? Se é de arroz, se é de algodão, se é de milho. Exploração de minério também, que é um dos pontos principais também que está acontecendo aqui na nossa região, né? Lá para o Rio Madeira, onde tem as atividades mineradoras que são proibidas. Por quê? Porque eles prejudicam a água local, eles também prejudicam o solo e prejudicam a vegetação. De que maneira? O material que eles utilizam para retirar ouro, diamante ou pedras preciosas daquele local. Então, o material que eles usam para retirada dessas pedras preciosas, desse ouro, é tipo mercúrio. Então, ele prejudica tanto o solo quanto a água local, tá? A gente vê aí na paisagem quais transformações na paisagem, no município onde você vive, ocorre recentemente várias, né? Eu dou até exemplo para vocês. O Jorge de Cristo era assim antes? Não, teve modificações, ele foi construído, né? Foi reformulado, então tem toda essa questão. Perto da casa de vocês tem construções? Vocês passam, quando vocês passam, tem alguma modificação? Na casa, na rua, né? Um prédio que não existia, uma praça que não existia, hoje existe, né? Então é isso que eu quero que vocês observem, tá? Na página 361 ele vem falando da altitude, do relevo e a vegetação. Presta atenção que tudo está envolvendo os fatores da natureza, relevo, clima, vegetação. A superfície terrestre, ela é marcada por áreas de diferentes altitudes. Isso por si já é uma característica de destaque nas paisagens, tá? Cada um possui a sua característica diferente. Se eu vou lá para o Nordeste, eu tenho um tipo de paisagem e um tipo de vegetação diferente, correto? Correto. Se eu vou lá para o Rio Grande do Sul, eu tenho outro tipo de paisagem e outro tipo de vegetação. Então, assim, cada um tem a sua característica diferenciada. Ele coloca aí, o exemplo do esquema é a formação de vegetação de acordo com as faixas de altitude. Presente, se ele coloca presente na cordilheira do Himalaia, localizada no continente asiático, tá? Então ele coloca aí cada uma das faixas que elas representam, tá? Página 362, o que interessa pra gente, a formação do solo. Isso aí é onde eu queria chegar. Por quê? Porque o solo, ele é extremamente importante para o desenvolvimento da vegetação natural, né? Quanto para a realização também das atividades humanas, né? É a página 362. Então, basicamente, os solos formam-se a partir do processo de decomposição das rochas. O solo, ele se forma a partir do processo da decomposição das rochas. Coloca esse exemplo.
Os diversos tipos de solos têm relação direta com os diferentes elementos das paisagens, tá? Ou seja, um precisa do outro. Eles se diferenciam de acordo com fatores como o tipo de rocha no qual elas se originam, as características climáticas daquela região, daquele país, daquele estado, daquele município, daquela área ali, tá? Então, por isso que o clima, ele tem influência direta também com essas características aí, tá? O solo é formado pela desintegração das rochas, tá aí, ó, acabei de falar para vocês, em um processo de milhares de anos. Não acontece de uma hora para outra, tá? Não acontece de uma hora para outra. Isso aí demora milhões de anos para acontecer, né? Isso se desgasta através de quê? Através dos elementos da natureza. Olha aí, ó. Através do calor do sol, da água das chuvas, os ventos, os animais e as plantas, tá? A gente tem aí perfil do solo para vocês. Isso aí é o chamado perfil do solo, tá? As rochas passam por um processo físico e químico de fragmentação, ou seja, quando eu estou falando em fragmentação, eu estou falando em separação, tá? Fragmentação é você separar alguns elementos, tá? Então, esse processo, ele recebe o nome de quê? De intemperismo. Grifa essa parte para mim onde eu li aí no livro de vocês. Com o passar do tempo, os fragmentos menores, né, de rochas misturam-se com restos de animais e plantas, criando uma mescla orgânica em que diversos tipos de animais e vegetais passam a viver, né? É como se fosse um adubo para o solo, tá? Então ele coloca aí, ó, matéria orgânica, o que é? Compreende os organismos vivos e não vivos presentes no solo, tá? Vivos e não vivos presentes no solo. Então a gente tem aí na camada mais perto da superfície, o solo apresenta quantidades maiores de matéria orgânica e seres vivos, tá? Mais perto da superfície. Nessa camada, segunda aí, ó, acompanha no livro de vocês. Nessa camada, a quantidade de matéria orgânica é menor. Nela é possível encontrar fragmentos maiores de rochas, tá? Lá no finalzinho, no terceiro aí no perfil do solo, a gente tem camada onde se encontra a rocha matriz, aonde está aquela rocha maior, né? Ou seja, que deu origem àquele solo. É a partir daí que a rocha se fragmenta. Gente, que falta de educação. Página 363, bora lá continuar. Clima e corrente marítima. Vocês já estão carecas de saber o que é a diferença de clima para tempo, né? Clima, ele não muda de imediato, ele passa anos para se mudar, 10, 20, 30, 40 ou 50 anos, né? O tempo não, o tempo muda constantemente, tá? Então a gente tem aí, ó, o clima é um fator fundamental quando nos referimos aos aspectos de uma paisagem. Então, o clima ele influencia tanto na paisagem, quanto na vegetação, quanto qualquer outro elemento da natureza, tá? Além de atuar de modo significativo no desenvolvimento da vegetação, também influencia o modo de vida, a economia e outras atividades do ser humano. Grifa esse primeiro parágrafo para mim, por favor, grifa para mim. Então, observação para vocês colocarem aí nesse primeiro parágrafo aí, tá? O clima contribui para a dinâmica do solo. O clima contribui para a dinâmica do solo. De que maneira o clima contribui para essa dinâmica do solo? Algumas espécies, tanto vegetais, conseguem se desenvolver positivamente em condições climáticas, como eu falei para vocês, de acordo com a característica daquele lugar. Pode ser de região, pode ser daquele país, pode ser daquele estado, daquele município, daquela área ali que está lá na zona leste, lá na zona oeste, na zona centro-oeste. Então vai depender da característica daquele lugar, tá? A biosfera
A biosfera é constituída por uma série de elementos naturais. A biosfera é constituída por uma série de elementos naturais que favorece o desenvolvimento da vida. Página 364. Então ele coloca aí os fenômenos, né? El Niño e Laninha, tá? O clima ele é influenciado por uma gama muito ampla de variedade de elementos. Então, assim, a gente coloca sempre os principais para vocês, mas tem muitos outros, tá? A gente coloca os que mais chamam atenção, sendo que sensível a alterações de cada um deles. A gente tem temperatura, a gente tem pressão, massas de ar, a regime de chuvas, o relevo, né? Altitude, vegetação, tipos climáticos. Então, a gente tem N, né, elementos aí, N elementos para a gente falar. E nós já falamos sobre algum deles. Aí desde o primeiro bimestre a gente vem batendo nesse martelo, igual espaço geográfico, batendo nessa tecla aí, espaço geográfico. Espaço geográfico a gente já viu desde o primeiro dia de aula, né? Então ele coloca aí, o fenômeno eles são os dois principais que fazem diferença na paisagem, tá? Os dois fenômenos principais, né? O El Niño e o Laninha, né? Qual a diferença entre eles, né? O El Niño, ele é o quê? Resultante do aquecimento anormal das águas do Pacífico, tá? O El Niño altera a circulação dos ventos e da massa de ar aí. No terceiro parágrafo aí da página 364 tem falando sobre isso, tá? Sim. Laninha, ele já é diferente, ele é um fenômeno exatamente inverso. Ele representa um resfriamento anormal, tá? Olha, o El Niño, ele é o quê? É o aquecimento. O Laninha, resfriamento. Não esquece disso, tá? Ele é um resfriamento. Pessoal, até aí deu para vocês entenderem?